inteirinho dedicado aos alunos do ensino médio. Assim, é o Fase das Profissões que, através de atividades práticas, palestras e atividades culturais, facilita a escolha pela carreira e mostra o que é a vida universitária. Estamos na quarta edição do Fase das Profissões, né, que é um evento muito importante para a instituição e para os adolescentes do ensino médio, que é um momento muito difícil, essa fase aí do segundo e terceiro ano, você decidir qual profissão seguir. E o evento está sendo um sucesso. A gente teve em torno de 1.700 inscritos no site e nós tivemos uma circulação média, né, de 1.000 pessoas durante todo o evento. E esse ano nós tivemos algumas atividades inusitadas, né, como uma atriz também inusitada no evento, que foi a Tulipa, que é uma labradora e que participou da atividade de radiologia. A gente simulou um raio-x para mostrar para os alunos do ensino médio também o campo da radiologia veterinária, que foi bem bacana. Fizemos uma parceria com o SESC, montamos uma boca enorme no hall de entrada da instituição. Tivemos outras atividades práticas dos cursos, né? E esse ano também nós recebemos uma escola de Macaé, que é a primeira escola que vem de longe, que além de vir para participar do evento, os alunos trouxeram os lacres da Campanha Anel de Solidariedade, que a gente ajuda várias pessoas aqui na cidade e na região doando a cadeira de rodas. A experiência está sendo muito legal, porque eu não conheci o espaço, então foi um momento legal para eu conhecer as salas, como que é uma faculdade, sabe? Porque a gente não tinha essa experiência até então na escola, e está sendo muito legal conhecer várias outras profissões que eu não tinha ainda a ciência delas, então está sendo um momento de conhecimento muito legal para mim. A minha preparação esse ano está sendo muito intensa, sabe? Eu tô estudando pra caramba e acredito que todo mundo no terceiro ano tem que se dedicar, sabe? Porque é uma porta aberta imensa que você tem pra passar pra universidade e é um momento de tensão, é claro, mas acredito que vai dar tudo certo. Há um ano, Amanda de Moraes estava no lugar desses jovens visitantes e cheia de dúvidas sobre a escolha da profissão. A definição sobre que caminho seguir aconteceu justamente durante o Fase das Profissões. E ano passado a minha escola trouxe aqui. E eu sempre achei que a fase sempre estava no topo, porque eu nunca imaginava que estaria aqui um dia. E esse sonho acabou se realizando e eu não tinha ideia do que ia fazer. E aí eu fui nas salas, conhecendo os cursos e todo mundo abraçou muito. E eu acabei me identificando com a nutrição, sempre quis área de saúde. E a nutrição vai além de dieta e alimento, por isso eu gostei muito. E fui também na palestra que teve da vida universitária e achei aquelas pessoas incríveis que estavam no palco ajudando e hoje eu fui uma delas. Hoje eu estou aqui ajudando o evento, abraçando todos os alunos que chegam para falar, né, que todos os sonhos são possíveis. Eu nunca imaginaria que estivesse aqui e hoje eu estou aqui ajudando, sou monitora, vou entrar para o diretor acadêmico. E é isso. Vitória Dias sonha em cursar enfermagem na fase e pôde vivenciar na prática um pouquinho da futura profissão. Gostei muito, porque assim, eu tenho muita vontade de estudar aqui na fase quando eu terminar meu ensino médio. É um sonho para mim, porque eu quero fazer enfermagem. E eu gostei muito de conhecer e me apaixonar ainda mais pela profissão que eu quero seguir. Eu penso em fazer o vestibular no início do ano que vem. Eu estou estudando para isso, para passar e conseguir, né? Uma bolsa, quem sabe. A faculdade que você faz conta muito no teu currículo depois. E a fase, ela tem uma qualidade, ela é uma faculdade muito boa. No meio de tantas atividades, um exemplo de ajuda ao próximo. Estudantes do Colégio Bruno Ostman vieram de Macaé, na região norte do estado do Rio de Janeiro. Percorreram mais de 227 quilômetros para trazer pessoalmente suas contribuições para o projeto Anel de Solidariedade. O projeto, desenvolvido por alunos da FMP Fase, distribui cadeiras de rodas para instituições de assistência a pessoas com deficiência. Desde o início do projeto, já foram doadas 116 cadeiras. Nossa escola organizou uma gincana, onde uma das tarefas era a arrecadação dos lacres para trocar por cadeira de rodas. Eu já conheci o projeto daqui da faculdade, da FASE. Então, nós conseguimos arrecadar 123 garrafas PET, que dá quase uma cadeira de rodas. O resultado foi muito, muito mais do que nós esperávamos, né? E foi ótimo participar e trazer os alunos aqui para conhecer a faculdade, que eles estão no terceiro ano e eles querem fazer o Enem e passar para algum curso, que um deles é medicina e eles se interessaram pela fase. E nós hoje viemos entregar e aproveitamos para participar do evento Fase Profissões. O Fase das Profissões também é um momento de aprendizado sobre a rotina prática de cada profissão.
Os alunos do ensino médio fazem um tour pelo campus. Em cada sala de aula, eles conhecem um pouco mais sobre o dia a dia dos profissionais de saúde e de gestão. Eu gostei muito, abriu muito meus horizontes e eu gostei mais da parte de recursos humanos, que é uma coisa ligada ao que eu quero fazer. Eu passei por todos os cursos que teve e maravilhoso, todo mundo muito atencioso. Foi muito legal, eu gostei muito da parte de anatomia, né, que a gente pôde ver como é que funcionam os nossos órgãos internos, a gente pôde ver crânio, achei muito maneiro, fiquei um pouco assustada, mas achei muito legal. Eu gostei da parte de nutrição também, pra gente ter uma noção do que a gente come, o que é que tem nas coisas, fiquei chocada também, né, porque tem umas coisas que a gente acha que é simples, mas não, tem muita coisa que faz mal, achei isso muito legal também. E peguei muita informação que eu vou adquirir para levar no dia a dia.